Cu. Não, vou voltar, vou voltar, não, vou voltar no resumo aqui, tá ligado? Vou voltar no resumo. Não, aí, tá ligado? Em vez de vocês apoiar os caras que precisa, mano, que, mano, isso é ruim, mano. Vocês afetam o psicológico dos caras, mano. Os caras tão jogando por vocês, cara, tão representando uma bandeira aí, mano. Bagulho é difícil, velho. Tá ligado? Em Não, vez de vocês e tipo apoiar, assim, vocês é uma criticar os caras, resposta, é pior velho. ainda, mano, tá ligado? Não ajuda em nada, mano. Não, Mano, cara. sabe o que é o mais bad? Sabe o que é o mais Não, eu não triste, quero velho? saber, Que não. tipo Cala assim. sua boca. Como é que tô ficando puto já também? Fala galera, Clipado Horrível aqui. Em meus primeiros meses monetizados, eu fiz mais de 1.500 dólares só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então, se você quer ganhar dinheiro com internet, YouTube sem desaparecer, confere o primeiro link na descrição. Abraço!